Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Prof. Fabi. Hoje estou aqui para acompanhar vocês na nossa quinta aula de ciências e ainda daremos continuidade no assunto sobre a transformação da matéria. Me contem, fizeram a experiência com o ovo? Cozinharam o ovo? Verificaram a transformação que ocorreu? Comeram o ovo? É gostoso, né? É proteína, é um alimento muito saudável que deixa a gente com bastante saúde. Espero que vocês tenham realizado. E se não realizaram, ainda dá tempo. Agora nós vamos dar início a essa quinta aula. Nesta aula nós veremos o com a lupa na mão e o eu cientista, que você vai encontrar na página 160, o para saber mais na página 161 e o conheça quem é e vale a pena conhecer da página 162. Vamos lá? Com a lupa na mão. Que outros alimentos, além do ovo, se transforma depois do cozimento? Você já parou para pensar? O arroz, ele se transforma? Dá para voltar a ser um arroz cru depois que já está cozido? Não, né? Para descobrir, escolha um alimento de que você gosta muito e peça a um familiar que o prepare do seu jeito preferido. Então, qualquer alimento que você gosta muito, pede para um familiar fazer, acompanha o almoço ou o jantar. Não faz sozinho, não pode mexer no fogo. Tem que ser com acompanhamento de um adulto. Agora, como tem todo mundo em casa, aproveita um desses momentos e faz junto para você verificar essa transformação. Para descobrir, escolha um alimento de que você gosta muito e peça a um familiar que prepare do seu jeito preferido. Acompanhe o preparo e anote no seu caderno como era o alimento no início e como ficou durante e ao final. Você pode fotografar ou desenhar o alimento cru e depois de cozido. Aqui tem uma sugestão para você montar um cartaz com a receita e depois mostrar para os colegas. Como nós ainda não estamos em sala, para facilitar, faz no seu caderno de ciências. Copia o segundo parágrafo ali, ó. Acompanhe o preparo e anote no caderno até o cru e depois de cozido. Copia esse enunciado todo. Faz o acompanhamento lá para você anotar como foi esse processo e realiza um desenho bem lindo. Não precisa fotografar, a não ser que você queira, não tem problema nenhum. Mas se você fotografar, não se preocupe em fazer a impressão e colocar no caderno. Você pode desenhar o alimento antes e pode desenhar o alimento depois. Isso você pode fazer quando terminar. Entra até mesmo como uma tarefa de casa. Ou se você preferir pausar o vídeo, já que a família está iniciando o almoço, corre lá. Faz e depois volta, não tem problema. Agora que você já notou que seu alimento preferido, sofre algumas transformações, é isso que você vai descobrir quando fizer a tarefa? Que tal acompanhar a transformação de outro alimento? Gente, o eu cientista também é uma sugestão. Nós entendemos que não está dando para sair muito de casa, então talvez você não tenha esses ingredientes. Se você não tem, não tem problema nenhum. Não precisa fazer. Se você tem, olha ali todo passo a passo e faz. É a transformação do iogurte natural com o leite integral colocado dentro de uma caixinha de isopor por um período e ele vai se transformar em iogurte, que você pode acrescentar frutas, granola e depois consumir. Mas aqui eu vou deixar como uma sugestão. A gente sabe que não está fácil sair, ir até o supermercado. Então, se não conseguir realizar, não tem problema. Agora, na página 161, nós temos algumas informações bem interessantes. Há um fator presente no nosso cotidiano que também pode transformar, aliás, causar transformações químicas nos materiais. E essa transformação ela é causada pela luz. Vocês sabiam que a luz pode fazer algumas modificações? Faz sim, vamos entender? Você já notou que alguns objetos, como cortinas, mudam de cor ou ficam desbotadas com o tempo? Ai, uma cortina vermelha, era um vermelho tão bonito. Com o passar do tempo, foi ficando meio alaranjado, meio amarelado. Por quê? Porque era uma cortina que estava em uma janela onde o sol batia, então tinha muita luz. De fato, quando objetos recebem iluminação constantemente, podem ter algumas das suas características modificadas e por isso podem ser prejudicados, como as obras de artes em galerias e em museus.
As obras, elas sofrem alterações, porque a luz que bate nela pode modificar a textura, pode modificar a cor. Para minimizar esse efeito, são colocados filtros para radiação ultravioleta nas lâmpadas de museus, para evitar que as obras de arte feitas com materiais orgânicos, como papel, tela ou madeira, envelheçam rapidamente. Além do envelhecimento, as cores das obras podem ser modificadas por um tipo de luz. Ainda na página 161, tem uma orientação bem legal no Para Saber Mais. Luz de LED em museus está afetando a cor de obras-primas. Aqui é uma notícia que está falando sobre a luz de LED. Série de girassóis de Van Gogh está lentamente se tornando marrom, como resultado da contínua exposição a esse tipo de iluminação. Olha que peninha, está prejudicando uma obra de arte por conta da luz. As renomadas telas estão entre as dezenas de obras que parecem estar mudando de cor. E cientistas agora revelam que isso vem acontecendo por conta da exposição das peças à luz extrema. Luzes extremas instaladas em galerias de arte e museus ao redor do mundo. Cientistas descobriram que o pigmento amarelo brilhante, que se destaca em várias obras de arte famosas, torna-se instável sob a luz de LED. Com o tempo, ele vai se transformando em um tom verde amarronzado. Está vendo como tem alterações? O pigmento amarelo brilhante é conhecido como amarelo cromo. Foi usado por artistas do século XIX e é encontrado em importantes obras de Paul Cézanne e Paul Gauguin. Então, olha a importância do cuidado com a luz. Aqui tem a fonte de onde você recebeu essa informação, lá do O Globo. Tem todas as informações ali. Conheça quem é. Olha esse senhor aqui. Você sabe quem é ele? Eu vou ler só um pouquinho sobre ele e, se você ficar curioso, você pode pesquisar na internet. Tem várias informações legais lá sobre ele. Vincent William Van Gogh, ele nasceu em 1853, até 1890 ele viveu. Mais conhecido como Van Gogh, foi um pintor holandês e é considerado um dos artistas mais importantes dos últimos tempos. Na maior parte de seus quadros, ele representou paisagens ou frutas e flores que o encantavam pela beleza das cores, realçadas pela luz. Então, ele gostava muito da luz. Ele também pintou retratos de pessoas conhecidas dele e diversos autorretratos. Um elemento que chama muita atenção em suas obras são as cores vibrantes e pinceladas, bastante expressivas, que influenciam a arte moderna. Algumas de suas obras mais notáveis são Noite Estrelada, 12 Girassóis e Quarto em Arles. Em vida, ele vendeu apenas um quadro. Tá vendo? Quando ele estava vivo, ele vendeu apenas um quadro, intitulado O Vinhedo Vermelho. E foi realmente reconhecido apenas após a sua morte. Tá vendo como a história dele é bem interessante? Se você pesquisar, você vai ler muito sobre ele. Eu aposto que você vai gostar bastante de tudo que você descobrir. O Vale a Pena Conhecer. Aqui tem uma sugestão no Vale a Pena Conhecer, que você acha lá na página 162. Van Gogh. Paula e Vicente são amigos. Vicente se mudou há pouco tempo para a cidadezinha de Arles, onde conheceu Paula. Ela nos fala sobre esse grande pintor que adorava retratar seu jardim e as belas paisagens que via. Leia uma história emocionante enquanto conhece as principais pinturas e obras de Vicente Van Gogh. Aqui é uma sugestão de livro. Reforço, não temos biblioteca aberta, não precisa sair para comprar esse livro, mas a internet, ela traz todas essas facilidades. Então, ali você tem a editora, você tem o nome do livro, com essas informações você consegue localizar. Agora, para finalizar esta aula, nós temos o Mão na Massa. O Mão na Massa vai permitir que você faça uma revisão do conteúdo sobre os tipos de matéria. O que é reversível e o que é irreversível.
Muitos materiais sofrem alterações quando são expostos ao calor. Isso a gente já aprendeu. Algumas transformações são reversíveis e outras irreversíveis. Observe as situações a seguir e insira as informações no quadro. Então, você tem aqui as informações. Você tem esta primeira imagem e esta segunda imagem. A primeira imagem traz para você a madeira num processo de queima. Está queimando, tem fogo ali. E a segunda imagem traz o chocolate. Então, o que você precisa fazer? Qual que é o produto inicial? Qual que é o produto inicial? Eu já respondi, então tá fácil. Qual que é o processo que cada um está passando? Qual é o produto final? E qual foi a transformação? Foi reversível? É reversível a transformação pelo qual o produto passou? Ou é irreversível? Verifica cada um e a gente faz a correção na próxima aula. O número 2, para cada um dos materiais listados a seguir, indique se a transformação que sofre é reversível ou irreversível. Tá muito fácil, né? Falamos bastante sobre o ovo cozido. Então, é reversível ou irreversível? Gente, não é irreversível, é irreversível. Cuidado. Na dúvida, é só você olhar no enunciado, você encontra a palavra. Não tem desculpa para errar a escrita. O papel queimado. Queimou o papel. Eu consigo fazer o papel novinho em folha de novo? Pensa lá. Letra C. Placa de concreto dilatada. Quando dilata, cuidado, pode ser uma pegadinha. O gelo derretendo. O prego enferrujado. Estourar milho de pipoca. A pipoca depois de pronta. Dá para voltar a ser milho? Pensa lá. Número 3. O ferro é um material que pode sofrer transformações. Reversível e irreversível. Como essas transformações ocorrem? Tá com dúvida? Volta no texto. Leia lá no texto que você tem os dois processos para esse material. Aí você vai explicar por meio de um esquema, ou por escrito, ou em formato de um desenho. Fica livre como você achar melhor. Então, esse é o seu para casa, atividade que você vai realizar, e nós faremos a correção na próxima aula, tá bom? Até a próxima, então. Até mais!